Solo. Toda a existência do planeta é dependente dessa camada vibrante de vida que cobre a Terra. Em um pequeno punhado de Terra, há 2 bilhões de organismos. Sabemos mais sobre o cosmos acima de nós do que sobre o solo abaixo dos nossos pés. Desde o Império Babilônico, passando pela Grécia Antiga e os Maias, muitas civilizações históricas esgotaram a fertilidade dos seus solos, contribuindo assim para o seu declínio. Nossa civilização contemporânea não é exceção. Essa é a história de uma cooperativa do Movimento Sem Terra no sul do Brasil. Eles lutaram pelo acesso à terra e fizeram uma transição para a agroecologia, demonstrando a possibilidade de um modelo alternativo de vida rural, que fornece os meios de sobrevivência, alimenta uma região e restaura a terra. Na chegada do assentamento, a gente encontrou esse solo totalmente degradado, né, com uso de produtos químicos e exploração do solo, né, pelo modelo tecnológico, onde os pomares se encontravam com a situação do solo como está aqui na estrada. Então era capinado e usando, né, muitos produtos químicos, explorando totalmente, né, a vida do solo. A partir do momento que a gente achava que esse modelo, né, não servia por uma questão de saúde e preservação ambiental, passamos, né, no ano de 1996 a primeira experiência do modelo tecnológico em agroecologia, semeando algumas coberturas de gramíneas, no caso aveia, e ervilhaca, né, uma leguminosa, para suprir o nitrogênio que a planta, né, vinha com muita frequência de produtos químicos, né. A partir do momento que a gente transferiu o modelo ano após ano, a gente começou a encontrar várias diversidades, né, que a natureza começou a nos oferecer, né, pela vontade da gente transferir, né, e não agredir o meio ambiente. E para nossa felicidade a gente tem, assim, né, hoje a diferença do nosso solo, né, que a gente encontrava antes, com essa diversidade aqui, esse grande, grande camada, né, de matéria orgânica, né, no nosso solo. Né, e muitas vidas, né, insetos, né, os bichinhos da natureza aqui, cada um com sua contribuição, né, para o nosso solo. E aí as plantas também, né, vem respondendo, onde esse pomar está com 30 anos, né, a implantação dele no ano de 1988, já tinha acabado se tivesse continuado no modelo convencional. Com essa transferência do modelo tecnológico, temos vida no pomar ainda por muitos anos ainda. Nós estamos aqui no assentamento Conquista da Liberdade, aqui no Rio Grande do Sul. As famílias que vivem aqui são famílias do MST, do Movimento Sem Terra, e que se organizaram e lutaram pela terra porque não possuíam terra.
E aí, a partir de muita luta, após 3 anos de acampamento, conquistaram um pedaço de chão, um pedaço de terra para organizar a produção, organizar suas habitações e trabalhar, produzir e construir uma comunidade. E tudo isso que a gente tem de infraestrutura, habitação, produção, trabalho, organização, faz parte de uma conquista da organização do trabalho dessas famílias que vivem aqui nesse assentamento. Nós acreditamos que a cooperação é uma das alternativas de sobrevivência da agricultura familiar camponesa, resistir frente a este modelo neoliberal que ele está implantado no país, né, e no mundo todo, e que para o pequeno agricultor, para o camponês, não existe espaço a não ser que o povo se organize e lute muito para a sobrevivência. Vamos começar o filme com isso. Eu, a primeira vez que eu ouvi falar de movimento foi o ano, né, não sei. Foi quando meu pai morreu, que aí o pessoal do movimento foram lá para apoiar nós, que lá na época era área de conflito, não era assentamento ainda. Me convidaram para participar e já comecei a participar de algumas atividades no movimento, como um curso prolongado, uns cursinhos que era pequeno. Aí depois já fui para a escola nacional e daí casei e já vim para esse lado de cá. A situação não era fácil, né? Nós com 7 filhos, né? Porque a gente trabalhava lá, como diz, plantava dando as meias, né? Uhum. Meia por patrão, meia por vocês, né? Se tu ia comprar 2 sacos de feijão, tu ficava com um e um era pro patrão. É. E daí o louco se ia ali, né? Daí ele resolveu de acampar, né? Daí eu disse, então vamos pegar um pedaço de terra para nós criar nossos filhos. Sofremos bastante, mas hoje, graças a Deus, estamos aqui, né? Na época do meu finado, meu pai, eles plantavam muito linhos, né? Era linhaça, trigo, milho, feijão. Depois, quando entrou a tal Revolução Verde, né? Aí começou o plantio de soja sem fim daí, né? Aí foram abrindo tudo que era canto que tinha e botando soja. Né? Todo mundo se ingressou no plantio de soja e foi, eu acho que foi o que começou a quebrar, né, com a agricultura, né? Como e daí assim? Todo mundo começou a se endividar, né? Foram pro banco. Uhum. O governo subsidiava, né? Tinha financiamento. Só que na época a inflação era muito, muito alta, né? Então quando tu chegava aí pagar aquela conta, tu não tinha condições mais de pagar. E não tinha subsídio, né? A maioria teve que entregar as terras, né? E daí os maiores foram pegando, os mais pequenos foram comprando um dos outros, né? E foram os mais espertos, como diz o outro. No começo dos anos 60, a Revolução Verde industrializou a agricultura brasileira, incentivando monoculturas de grande escala, dependente de insumos químicos, especialmente fertilizantes derivados do petróleo, ao invés de preservar a fertilidade do solo através do plantio rotativo e da biodiversidade. As monoculturas demandam uso contínuo de pesticidas, uma vez que são vulneráveis às ervas daninhas e aos insetos. A história do Brasil foi muito conflitosa em relação à terra, né? Massacraram os índios, depois trouxeram os negros para cá como escravo, enfim, então foi esse desenvolvimento do Brasil, sempre voltado à produção para exportação, né? O surgimento do MST no Brasil, ele iniciou, no caso, no Rio Grande do Sul, né? Se iniciou por aqui as primeiras lutas embrionárias organizada e dando nome de um movimento, né? Quem iniciou esse processo foi a igreja, de formação, de motivação, da militância. E nós não fomos os primeiros começando a lutar pela terra. Nossos 25 anos foi a retomada da luta pela terra após o regime militar, né? Em 1984 aconteceu o primeiro encontro nacional do movimento, onde participaram 16 estados. Ali se decidiu de criar o MST, apoiado pela igreja, o movimento sindical e tal. Então nós semi autônomo, né? Não temos o vínculo com o governo, coisa parecida, né?
em todos os países que foi feita a reforma agrária, foi o Estado que fez a reforma agrária, né? A nossa tarefa como movimento social é organizar o povo e fazer a luta para reivindicar seus direitos. Então, nesse contexto que surgiu o MST, as famílias se organizam, lutam pela terra, conquista a terra. Após a conquista da terra, vem as outras necessidades, que é do crédito, que é da moradia, que é passa pela luta por um outro modelo tecnológico e vai despertando também da necessidade de um outro modelo de sociedade, né? E o Estado tem o compromisso de atender as demandas do povo. É bem verdade que há muito enfrentamento com o Estado. Hoje, o Estado assume um papel de defesa do latifúndio, que seria o contrário, o Estado tinha que punir o latifúndio que não produz. Está saindo o censo agora do IBGE, que é o centro de estudos que faz levantamento, que 70% da produção de comida consumida no Brasil é produzida pelos pequenos, pelos assentados, pequenos agricultores. Que a produção dos grandes, do agronegócio, da soja, da cana e tal, aí é para exportação. Essa ofensiva do agronegócio, do capital no campo de hoje, quem coordena, de certa forma, a agricultura é o sistema financeiro. Porque as grandes empresas hoje que controlam a agricultura, a semente, a comercialização, o beneficiamento, são corporações juntadas de bancos, não tem nada nacional hoje, coisa parecida, né? É tudo através do sistema financeiro, né? A Constituição brasileira requer que a terra tenha uma função social. Por lei, uma terra improdutiva deve ser redistribuída com a finalidade para a reforma agrária. Desde os anos 90, o agronegócio multinacional vem aumentando o controle sobre os sistemas de agricultura no país. Hoje em dia, 10% dos agricultores controlam 85% das terras. A agricultura industrial contribui para a emissão de 1/3 dos gases que provocam o efeito estufa e é a maior responsável pela poluição da água doce do planeta. A história dessas famílias aqui, da cooperativa, elas iniciou na luta num acampamento no centro do estado, no município de Cruz Alta. Foi o primeiro momento de luta para muitos de nós. Ainda era um momento de muita repressão, né? Logo depois do regime militar. Foram 3 dias que permanecemos dentro da fazenda, né? E já sentindo naquele grande momento a repressão então da polícia e dos fazendeiros. No terceiro dia, quando a gente saiu, nós saímos numa grande marcha da fazenda onde nós estávamos acampado até a localidade da Boa Vista do Inca, numa área onde era uma reserva de pinheirinho. Nós tínhamos em torno de 4.650 pessoas, entre crianças, jovens, adultos, né? Um dos maiores acampamentos após o acampamento da Fazenda Noni. Foi, assim, uma medonheza de povo. Era no meio desse pinhal aí que se fazia todo o processo de formação, de discussão, de organização. Se fazia as assembleias, era todo o processo que se dava. Os bancos das pessoas para a formação eram os pinheirinhos que iam caindo, a gente ia se apossando, fazendo as rodinhas para fazer o debate dos núcleos, das coordenações. Novos membros do MST formam acampamentos ou campo ao lado das estradas ou em terras governamentais. Em seguida, eles ocupam terras improdutivas, grandes plantações e ranchos, seguindo a Constituição brasileira de ir à reforma agrária. Assentamentos do MST são quando os membros ganham a propriedade da terra para sustentar suas comunidades. A parte crítica da prática do MST é que membros dos acampamentos ajudam a organizar e construir assentamentos. E uma vez assentados, os membros geralmente contribuem para a luta dos acampados, para também ganhar a terra. A gente não tinha noção assim do que era a vida de um acampamento. E de fato também assim, a primeira impressão que eu tive quando eu cheguei foi assim, aqui eu não fico. Assim, eu fui me adaptando logo, foi mais difícil por causa das crianças, né? Porque a criançada chorava muito, porque as comidas eram muito precárias, né? Nosso período de acampamento, a gente passou muita fome. A minha família incentivou o Pedro para ir acampar, e daí eu embrabeci. Já viu querer que o Pedro vai acampar e eu vou ficar sozinha aqui com o Lucas? E é difícil tu ficar trabalhando sozinha
para sustentar o marido lá no acampamento, né? Como a gente não tinha terra, né? A gente trabalhava assim, terra arrendada, trabalhava de peão, ou trabalhava de empregado mesmo, né? A gente arrumava um emprego temporário, né? E a gente era muito reprimido para as condições de vida, né? Então o acampamento, a organização ajudou a gente a se libertar desse jeito que a gente até assim para conversar, né? Desde o tempo dos pinheirinhos, alta, dos anos 90, a gente já vinha discutindo dentro do acampamento a importância da cooperação agrícola. Pela troca de experiências, por experiências de cooperativas já discutidas e funcionando dentro do movimento, nós, esse grupo de famílias que está aqui, também optou, sem aprofundar muito ainda a cooperação, mas que a gente precisava trabalhar de forma coletiva. E já se discutia de como nós queremos chegar na terra quando nós chegamos. Sempre dizendo certo, assim, quem está no acampamento um dia chega na terra. Essa clareza, essa firmeza nós tínhamos, né? É que nós, depois de 6 meses desse momento de acampado, partimos para um segundo momento de luta, que foi fazer uma outra ocupação de uma fazenda. Nós tínhamos que andar por dentro de outras fazendas até chegar na fazenda em que a gente queria chegar nela. Daria para 13 quilômetros, atravessando cerca, com criança, com mochila, com, sabe assim, era cansativo aquilo. Os fazendeiros junto com a polícia se armaram, numa altura acima de nós, que era uma subida, e começavam a tirar. Então quebrava galho, muita gente, sabe assim. Não dormiam à noite, ali foi bastante sofrido. Como nós tínhamos levado pouca alimentação, com essa intenção de que a gente pudesse buscar, a polícia trampou todas as entradas de alimentação para nós. Nós saímos para ir buscar comida e daí o pessoal da UDR, como dizendo ali, os jagunços, os ruralistas, né? Eles se apavoraram também, porque eles acharam que nós ia ir para cima mesmo. E fomos, e veio o policial ali, jagunço todo, de metralhadora, de filmadora, né, revólver. E nós, e o facão, e foi, vocês gritam. E mais uma tormenta de chuva, que aqui, olha, o chapéu desabou com tanta chuva. Nós tivemos sorte de não ter morrido ninguém, Jesus, porque se eles dessem um tiro, ia rolar o pescoço dele. Ia matar um montão de gente nossa, porque eles estavam muito mais apavorados que nós, porque era gente tremendo, era pálido, sabe? E nós saímos para ir buscar comida, não deu para ir, então atravessamos, não conseguimos atravessar a barreira deles. E essa foto é de lá. Arrepio quando tu olha. O movimento começou a discutir outras formas de luta. Como é que a gente vai fazer luta para a sociedade? De denunciar a violência, tanto da polícia quanto dos latifundiários. Então se definiu uma marcha do acampamento até a cidade de Cruz Alta. Você mapeou um grupo de juventude, mais de 100 pessoas, para ir fazer um debate nas vilas, nos bairros da cidade. E num desses dias, quando o pessoal estava retornando desse trabalho de comunicação, de informação, quem era o Sem Terra, por que não estava em marcha, por que não estava em luta, e a importância da reforma agrária, a polícia rendeu essa nossa juventude e torturaram, maltrataram, deram tiro por cima do nosso povo e acertaram dos nossos jovens. Então, com isso, se acirrou mais a luta pela reforma agrária. Se mobilizou para fazer uma ação, uma audiência e uma mobilização em frente ao Palácio Piratini, que é o Palácio do Governo, em Porto Alegre. E enquanto nós tínhamos uma comissão de pessoas negociando com o secretário da Agricultura do Governo, o chefe da Polícia do Estado decretou um despejo das nossas famílias que estavam na praça, concentrado na Praça Central de Porto Alegre. Saíram 5, 6 companheiros baleados, 4 companheiros presos. Bom, foi um dos maiores terrores que foi criado pela polícia do estado do Rio Grande do Sul. A partir desse massacre que a polícia fez para nós, o governo do estado se sensibilizou e, junto com o governo federal,
definiram de comprar uma área para transformar num centro de treinamento. E nesse centro de treinamento veio funcionários do INCA, inclusive agentes da Polícia Federal, agentes da Polícia Secreta, para investigar quem eram as lideranças do nosso acampamento. E com isso foi transferido o nosso acampamento. Naquele momento nós ainda tínhamos mais de 1000 famílias, porque muitas já tinham desistido, da cidade de Cruz Alta para o interior de Bagé, a mais de 100 quilômetros da cidade. Para sair era a pé ou a cavalo, mas como nós não tínhamos cavalo, então não tinha condições, né? E em setembro de 91, o acampamento nosso de Bagé iniciou a marcha rumo a Porto Alegre. Essas duas colunas que o movimento organizou no estado foi fundamental para divulgar a questão da reforma agrária, porque nós estávamos isolados no campo, né? Fazia ocupação do latifúndio, a imprensa não divulgava e também a repressão era muito grande. Com essa marcha, com essa mobilização do movimento aqui no Rio Grande, começou o governo a comprar, desapropriar algumas áreas para assentamento. É que o prefeito de Porto Alegre, então o prefeito da época, o prefeito Olívio Dutra, ele veio recepcionar as marchas do movimento e doou a chave da cidade como símbolo de acolhida das marchas do MST na capital. Então isso foi um ato muito, muito forte, um momento assim muito, muito crítico pela imprensa, pelos contra a reforma agrária, contra o MST. Quando a gente começou a levar a luta para a cidade, começou a fazer o debate com a população, começou a deslanchar o processo. Com a pressão, o governo do estado encaminhou para a Assembleia Legislativa um projeto de lei e com isso nós conquistamos do estado para mais de 300 famílias que foram assentadas em áreas do estado e algumas do governo federal, né? Inclusive essa, o assentamento Conquista da Liberdade, que é onde nós vivemos, porque o proprietário estava devendo essa terra. O INCRA assumiu a dívida junto ao Banco do Brasil e efetuou o assentamento. Agora é com vocês, eu acho que é a chegada aqui, né? De fato, bem conhecida, foi toda uma tentativa de que esse assentamento não acontecesse aqui. Inclusive, através da Prefeitura, Câmara de Vereadores, a articulação de um abaixo-assinado para que as nossas famílias não ficassem aqui nesse assentamento. A polícia barrou lá, não queria deixar entrar mais. E daí o povo aqui já se organizou aqui para ir lá buscar as demais famílias lá, né? Daí liberar, né? Nós, 2 anos e 5 meses, né? Embaixo da lona, né? E nós ganhamos uma terra assim, que foi uma emoção muito grande, né? Já saímos correndo por tudo aqui, né? Conhecia a área, né? Que Deus livre. Um andarão de casa, né? Já tinha uns garpão, umas tantas casas, bah, né? Já tem um. Acho que agora não precisava mais nada, mas elas vieram comer. E essa área aqui era de uma empresa que se caçou. Eles produziam pêssego, que tinham alguns confinamentos de gado e a produção de pêssego. E nós viemos para cá com esse desafio de fazer essa área voltar a produzir de novo. Bom, a partir dali, a luta da organização interna do assentamento, né? E como era 50 famílias, né, que chegou aqui, a gente se organizou e conversou assim nos núcleos, né, nos setores, que a gente não ia ninguém fazer barraco para morar. Não chegava o tempo do acampamento, né? Só para ter uma ideia, nessa casa grande aqui morava 8-10 famílias no início aqui. Então era tudo muito apertadinho, né? E depois isso, o pessoal, uns privilegiados. Tinha uns que moravam nos galpões, né? Nós moramos um tempo no galpão,
né, e outras famílias. Os burgueses aqui. É. Só que nós, na verdade, as famílias que vieram para cá, todas são da região norte do estado. Na região norte do estado não se produz muita fruticultura, né? E pêssego, muito pouco, né? E nós não sabíamos cultivar pêssego. E a gente, então, teve que buscar com as entidades, com as pessoas que apoiavam a reforma agrária, que apoiam, esses conhecimentos. Primeiro ano nós conseguimos já com a indústria de Pelotas, né, para vender o pêssego. Só que a indústria nos pôs uma condição. Não, eu compro o pêssego de vocês desde que vocês façam o tratamento certinho, do jeito que tem que ser feito, né? Bom, como nós não conhecia, né, a gente entrou no pacotão, né? Então essa indústria, ela nos fornecia o veneno, nos fornecia a ureia, nos fornecia o adubo e nos fornecia tudo o que era preciso, entre aspas, né? E aí nós começamos a ter muitos problemas aqui em relação a, principalmente ao veneno, né? Porque a gente aplicava produtos que tinha 7 dias de carência, que não se poderia entrar no pomar durante 7 dias, né? Então quando se fazia uma pulverização era um terror, né? Vinha tudo para... se misturava tudo isso aqui, gente, veneno e assim por diante. E o pior disso que no segundo, terceiro dia, quando a fruta já estava madurando, né, nossas crianças estavam no meio do pomar comendo pêssego. A gente estava preocupado em produzir feijão, milho, hortaliça, batata, né? Então isso possibilitou que a gente produzia já a partir do primeiro ano a subsistência de todas as famílias. Então nós, e algumas dando renda para a possibilidade de investir em outras atividades, como depois veio o gado de corte, e só mais tarde então veio outras atividades ainda sendo desenvolvidas. Nessa fase inicial dos 2 primeiros anos, a gente era um grupo grande, né, de 50 famílias, existiam muitos conflitos também, né, de organização do trabalho, de organização da produção, de controles, mas era um momento inicial de organização. Chamava-se Laboratório Organizacional de Campo, era uma formação em torno da organicidade dos grupos coletivos e das cooperativas. Ao mesmo tempo que se trabalhava a teoria, já ia se organizando os setores, as equipes. Eu acho que durou 8 dias o laboratório. Quarenta e poucos, quarenta dias. Nossa! E onde a gente começou a capacitar alguns companheiros, né, para determinadas áreas, né, da cooperativa, né, onde a gente tinha maior dificuldade. Curso de máquinas, curso de datilografia, curso de contabilidade, para minimamente capacitar, né, de nós, os agricultores, aí, para a gente poder atender as demandas, né, do coletivo. A proposta, a partir do laboratório, a gente começou a criar alguns mecanismos de controle. Porque até então, nós trabalhamos coletivo, só para ter uma ideia, mas eu não controlava nem o trabalho. O que as pessoas pegavam, consumiam, eu não controlava. Tudo assim, naquele desejo de construção socialista da coisa. E muita gente não gosta do laboratório porque ele deixa todo mundo bastante crítico. Uhum. E isso desperta para... Bom, tem o Chico que ninguém criticava. Bom, a partir do laboratório em diante, todo mundo criou a ousadia de começar a ver aquele vício da sociedade capitalista que ele tem de arrogância, de petulância, de achar que é acima dos outros. O laboratório faz esse estudo dos vícios originário do sistema capitalista, originário da forma com que a sociedade explora o trabalho. A partir de 94, iniciamos o debate de constituir uma organização jurídica que representasse as famílias assentadas. Também não foi de comum acordo de todas as famílias. E para iniciar a constituição da Copava, teve 29 famílias só
que aderiram. Então, 19 famílias não aderiram à proposta de formar a cooperativa que nos representasse juridicamente. Então, é a posse da primeira diretoria oficial da cooperativa. Antes era tudo informal, né? E aí, a partir desse dia, a gente começou a ter, então, né, a cooperativa como uma entidade jurídica. Qual é a forma que você se mantém na terra? A forma que a gente encontrou é juntar essas famílias despossuídas, essas famílias com pouco recurso, e formar um coletivo, né, que tu pudesse somar as forças juntas, né, para resistir essa sociedade excludente que está aí, nessa exploração toda, né? A instância maior de decisão é a Assembleia, onde todas as famílias se reúnem. Depois a gente tem os núcleos que fazem os debates mais políticos em relação à convivência, às questões, estudos sobre o movimento, mas também o planejamento da cooperativa nas questões econômicas, né? Temos os setores de trabalho e tem conselho fiscal, tem secretaria, tem toda essa estrutura que permite a funcionalidade e o debate entre todos os membros da cooperativa. Eu, a minha, fiz em três parcelas. Fiz o começo da casa, depois fiz uma parte para cá, depois outra parte para cá. Até que ficou parecido com casa. No final de 94, nós tivemos um apoio de um arquiteto, um professor de arquitetura da Universidade Federal de Pelotas, e que trouxe um grupo de alunos para vir fazer um trabalho de campo e fizeram a topografia da nossa área de assentamento e também fizeram o mapeamento da agrovila. O que diferencia um assentamento de um latifúndio, né? Então, essa questão do embelezamento, do plantio de quintais, da subsistência, do plantar o que comer, é o que diferencia nós do grande latifúndio. Lá, mas nem luz lá não tinha nada. E hoje aqui, graças a Deus, a gente tem uma geladeira, tá? Criar uma água para tomar, uma bebida. Mudou 100%. A gente entrou aqui como uma empresa, achando que a gente iria mudar de vida muito rápido. Daí, como a gente veio de uma região que planta muito soja, a gente achou que vindo aqui a gente faria isso e ia se dar bem. Uhum. E foram períodos que a gente se deu muito mal, além da cultura do pêssego. Então a gente começou a arrendar algumas terras fora do assentamento. Uhum. Para fazer isso, e foram períodos que deu seca, que a gente perdeu totalmente tudo. E a gente tinha investimentos pesados em cima disso. A gente tinha tratores grandes, uhum. Tinha caminhão. Daí com isso a gente viu que não era saída. Primeiro que o custo de produção não satisfazia a nossa demanda, né? E um solo muito empobrecido,
não respondia suficientemente, né, para pagar o custo de produção e resultar sobras, né, que gerasse uma satisfação, né, para o conjunto dos associados. Quase faliu, quase que faliu mesmo, né? Porque no modelão a gente só plantava para fazer dinheiro, para vender, para fazer dinheiro, para comprar outros alimentos. Aí o momento que a gente discutiu essa questão do modelo, a gente se preocupou se primeiro plantar comida, né, com excedência, para transformar a sobra, então gerar dinheiro, né? Mas em primeiro lugar, cuidar da nossa vida, nossa alimentação saudável, limpa. É, porque na verdade foi uma necessidade que a gente partiu para isso, de mudar. Porque até umas coisas assim, porque as pessoas que passavam o veneno no trator também já estavam, não queriam mais. Que estavam se sentindo prejudicado com isso. Daí, não, mas vai ser o momento, nós vamos ter que mudar isso. Que daí começou a surgir as propostas, a gente não tinha muito claro do que era isso. Daí começou a trazer as pessoas de fora para ajudar, para contribuir nisso. A Rosemary foi uma pessoa que morou aqui dentro, ajudou nesse sentido. Essas nossas parcerias, né, com os técnicos que vêm dessa outra formação, desse outra maneira de pensar, né, de agir. A gente também, né, conquistou o espaço através dos órgãos públicos, aí, né, com uma assessoria técnica. E é onde esse grupo de pessoas, né, vem assim, né, com uma capacidade de sentar, analisar, fazer estudo, né, indiferente se é técnico ou agricultor, ter essa participação, né, de vez e voz, né, de igual para igual. E não uma assistência aplicativa, né, mas uma assistência, sim, de relação mesmo, né, do ser humano, né, do solo, da vida, enfim. E aí a gente começou a discutir a mudança desse modelo. Começamos pelos pomares, né? Pelo pomar de pêssego. E pela doença que estava causando, principalmente nas crianças, de ferida, alergia, dor de estômago, vários sintomas, né? E aí lembra assim que a gente dizia assim, bom, nós vamos começar com esse pomar aqui, que é pertinho das casas, né? Então aqui nem que nós não produzimos, mas esse nós não vamos botar veneno e vamos deixar para as crianças comer. Só que depois a gente começou a ver já no primeiro ano que essas frutas não tinham muita diferença, né? E que era possível produzir pêssego sem veneno. E a gente começou também a fazer esse debate internamente. Poxa, mas será que vale a pena nós cuidar nossas crianças e as crianças dos outros, né? Foi um processo não muito fácil, né? Porque tinha muitas famílias, muitas pessoas que diziam assim, não, eu concordo com a agroecologia, que não se bote veneno, mas desde que não dê prejuízo econômico. É, nesse momento ainda a gente não tinha ainda transferido de modelo, mas estava iniciando substituição de coberturas verdes, no caso a ervilhaca, né? Como uma forma de você extrair o nitrogênio da própria planta, né, para substituir a ureia. Naquele experimento se parou de mover com a terra, né, nem de deixada nem de arado. Então a terra começou a ser coberta de vegetação e deu essa cobertura e o solo começa a se recuperar, a ser reintegrado novamente. Até pesquisadores da Embrapa vieram aqui e disseram que nós era louco. Sério? Onde é que se viu, aonde que nós tiramos isso que produzir ecológico dava retorno econômico? Mesmo que eles diziam isso, nós entrava aqui e saía aqui. A gente queria fazer isso. Porque a gente sabia, porque antes desses pacotes surgirem, se produzia ecologicamente. Por que que agora não vai dar para produzir? Tentou, quando viu que ia perder, passou veneno. Eu sei que foi 2 ou 3 anos assim. Daí foi o ponto de não. É preferível nós perder do que nós arriscar nossas vidas. E daí a gente foi indo, perdendo um pouco, mas ainda conseguiu dar a volta. Te dá de conta que o fato de tu obter o fruto, tu obter um pêssego, produto do pêssego, ele é consequência de um espaço, né? Ele é consequência de um ambiente. Uma das concepções da agroecologia é tu melhorar a fertilidade natural do solo, né? Esse é
É um segredo que não é segredo para a natureza. É um segredo que as indústrias, né, têm para elas, para que os seus pacotes sejam adquiridos e assumidos pelos agricultores, né, que criem a dependência. Agroecologia é compreender o cultivo da terra como um ecossistema sustentável e diverso. Essa perspectiva de agricultura é baseada nas práticas da biologia, da ecologia e do plantio tradicional. No nosso caso, a gente usa o leite de vaca como repelente da mosca. A mosca da fruta, ela procura a frutose, né? É a fruta que ela procura. Ela não procura uma proteína animal. E o fato de nós colocar o leite ou o soro de leite, nós estamos pondo uma proteína animal. Então, logo, ali não é um ambiente propício para o desenvolvimento da larvinha da mosca da fruta. Ela chega ali e recua, né? Não é veneno, é um alimento que a gente está colocando para repelência na fruta. É um tempero para a fruta, né? É, a gente não quer agredir a natureza, né? Não é matando o inseto, né? Mas convivendo com ele, né? Que também tem sua função na natureza. A gente começou a ter, né, assim, uma resposta de saúde, que antes a gente vivia cheia de ferida, de cortes, né, machucado, com infecção, muitas doenças de estômago. A partir desse momento a gente começou a ter assim uma saúde, né, uma alegria, né, as pessoas se sentirem mais à vontade, também para o consumidor, né, esse produto bem mais qualificado, né, saudável, com esse compromisso ético, né, da vida. Na agricultura há uma decadência muito grande, né? Os preços instável. Nessa região aqui, inverno muito extenso, verão com estiagem, ou então algumas intempéries de pedra, né? Então é muito complicado. Então a diversidade é que assegura a gente. Quando uma coisa não vai bem, outra com certeza, né, segura as pontas. Esta foto foi uma transição, aí dá para a gente ver nitidamente, né, a diferença da plantação onde tinha uma cobertura de aveia ervilhaca e a outra parte, né, onde foi feito a dessecagem. E aqui a gente faz, então, rotação de cultura. O ano passado era mandioca, hoje tem batata, né? Ali era batata, tem milho. No inverno predomina, né, os animais aqui, né, nas pastagens. E no verão a gente produz grãos. Quanto que no convencional você fica alienado e dependente, né, do sistema, buscando o externo, né, buscando de fora. O custo de produção na agroecologia, ele é só um pouquinho mais trabalhoso, né? A gente tem que trabalhar um pouco mais, né, observar mais, se dedicar com o solo, a compreender, né, a vida da relação, né, do meio. E uma das coisas, né, que você é sujeito, não depende, não fica dependente, né, de buscar produtos de fora. Essa libertação é muito sagrado você, né, ser sujeito e não um dependente da química, né, ou de produtos terceirizados. Essa é uma área de reserva do assentamento. Ela compõe 70 e poucos hectares, que toda ela é nessa situação, pedregosa, matagal. E ela preserva muitas espécies que praticamente não se tem em outras áreas. Cedro, outras árvores nativas.
De 95 para cá, então, que iniciamos, né, a organização e o debate da constituição das indústrias nossas, né, e que hoje a gente tem em funcionamento a indústria do leite, né, a partir disso, a ampliação da produção do gado de leite, né, possibilitar um volume maior de produção de matéria-prima e, posteriormente, então, já industrializar na propriedade e comercializar. Assim como se fez de forma artesanal outras cultura também, mas se fez a pessegada, fez a compota, se fez a geleia, o suco, né, tanto de pêssego como de uva hoje, são então atividades já pensadas a partir da fundação e da constituição da Copava. A região sul aqui, né, nessa fronteira, ela é mais propícia para produção de pecuária, né? Animais de pequeno porte, e nós viemos com o desafio de produzir alimento. Então a gente teve que estudar bastante essa questão. Fizemos seminários de estudo de uma matriz produtiva que pudesse desenvolver a agricultura familiar camponesa aqui nessa região. Quando chegaram aqui, uma terra muito degradada pelo sistema de produção antes utilizado. E uma das primeiras coisas que se propunha naquele momento era a transformação do sistema de pastoreio, de alimentação dos animais, tentando substituir os sistemas extensivos tradicionais, onde havia dois ou três separações nos campos, e complementado com ração no coxo, que requer mão de obra e tem um custo relativamente alto. Então a gente propôs o manejo, pastoreio racional vazão, mas corriqueiramente se diz o pastoreio rotativo. Hoje a cooperativa tem 260 piquetes, mais ou menos. Para gado de leite, a tranquilidade do animal é extremamente necessária. Quando nós chegamos aqui, no primeiro dia que nós acompanhamos a ordenha aqui na cooperativa, vimos os agricultores, dois ou três, com cachorros no meio da mata nativa, retirando o gado ao grito, ao toque de cachorro. Então, levavam em torno de uma hora, talvez mais do que isso, para juntar os animais para a ordenha, isso feito duas vezes por dia, e essa primeira na madrugada, inverno e verão. E a gente percebe hoje, depois desse tempo de pastoreio, de mudança da relação do homem e o animal, e isso faz com que eles se alimentem melhor, que eles consequentemente produzam mais, e certamente com produtos de melhor qualidade, porque eles não descarregam suas intranquilidades na produção, que é o leite. Mas o mais interessante é a gente observar a resposta das pessoas com relação a isso. E aqui há uma diferença de gênero que a gente percebeu, que é as equipes serem mistas, terem homens e mulheres compondo a equipe. Essa parte do manejo, da lida, certamente as mulheres que naquele momento participavam foram quem absorveu melhor a ideia de mudar a relação com os animais, que não podia bater, que não podia gritar, que não podia ter cachorro, tinha que andar com tranquilidade. E rapidamente, com essa influência, rapidamente todos perceberam essa diferença. Reflete no manejo, quer dizer, hoje chega aqui num potreiro mais longe que tem da sala de ordenha, em 10, 15 minutos, animais, por conta própria, eles se dirigem à sala de ordenha. Próximo passo, sem dúvida, para completar um manejo equilibrado e aí ajudando também do ponto de vista ecológico, é a sombra. Mas utilizar árvores medicinais que produzem frutos teria um triplo utilização. A base de ser a fitoterapia, onde você trabalha a propriedade como centro, nesse sentido de você tornar cada vez menos dependente. Então, os produtos pesquisados, as ervas medicinais, eram ervas que a gente tem em quantidade dentro da propriedade, que você não precise buscar fora e com isso, vamos dizer,
diminui o custo de produção e você não tem dependência de ninguém. Então a gente utiliza para desinfecção de tetos alguma coisa para tratamento de mastite, já se utilizou própolis, algumas ervas, para os parasitas também algumas coisas a gente utilizou, que é a questão do controle de carrapato com alguns extratos de plantas. O que a gente busca não retornar a métodos de produções utilizados antigamente, mas de adaptar métodos, conhecimentos de grande valor tradicionais, populares, adaptar métodos de produção adequados ao que o mundo atual necessita. Nessa região, os agricultores industriais produzem leite a 40 centavos o litro e vendem a 45, obtendo 10% de lucro. Então, uma margem de lucro extremamente pequena e dependente de financiamento, dependente de capital externo para te investir. Então, paga muito juros, paga muito valor do dinheiro, custo financeiro do dinheiro. A Copava produz 20% menos leite na mesma porção de terra que seus vizinhos industriais. Porém, cada litro de leite custa 22 centavos, o que gera um lucro de 100%. No total, eles lucram 3,5 vezes mais que seus vizinhos. E falando aí exclusivamente do custo financeiro, que também tem o custo ecológico, né? De se utilizar grão nobre, em geral milho, soja, trigo, são grãos que podem ser utilizados para alimentação humana, se utilizar para alimentação de animais e produção, que depois vão gerar aí um produto que vai ser o homem que vai se alimentar. Então isso na cadeia de transferência de energia leva um gasto de energia absolutamente desnecessário. Trata um pouco da nossa microusina, né? No início dela, quando já estava em construção, quando essa microusina levamos 5 anos, né, para poder colocar ela em funcionamento devido à legislação, enfim, essa liberação da burocracia. Leite Terra Livre, né? Que é um leite da terra, da nossa terra, um leite de qualidade, que tem boa aceitação no mercado, porque é feito um bom trabalho. Até superou o concorrente, né? Eu acho que pela sua qualidade, pelo seu trabalho, que é bem feito. Para mim, é um dos melhores leites da região nossa. Esse é um site Vida Granel, é uma iniciativa dos agricultores, da agricultura familiar, das entidades parceiras, onde tem várias organizações fazendo parte, né? Todas elas oriundo da agricultura familiar, objetivando assim a sustentabilidade das unidades de produção, buscando a comercialização, a integração do produtor, consumidor, que a gente também possa juntar o produto de todos os parceiros e possa, por que não, entrar num mercado maior, né, com quantidade maior, que é bastante complexo, né, muita competitividade. Então, a rede vem para suprir um pouco essa deficiência, digamos assim, que o mercado é tão ingrato, né? Mercado é mercado, ele não vê essa questão mais justa. E a rede, pelo contrário, quer trazer esse valor, né, de comercialização mais solidária, mais cooperada e tal. Enxergou que a nossa luta não era só uma questão de conquistar a terra, né? Tinha várias outras coisas que deveriam ser transformadas nesse processo aí. E entre elas, a condição da mulher na sociedade, né? Porque a nós coube uma tarefa, além de sermos exploradas pelo capitalismo, de sermos também relegadas a uma jornada de trabalho, a funções que a sociedade delegou, como dizendo que são apenas das mulheres, né? Isso nos coloca uma carga muito maior de trabalho, de responsabilidades,
Então, para nós, as mulheres, transformar a sociedade significa também nos transformar enquanto mulheres, enquanto seres humanos. E no MST está tendo esse espaço, né, da gente alterar esta situação. Assim que a horta já teve homem trabalhando lá. E tem. Só que é mais para essa questão de lavrar, virar terra, né? E lidar com o encanamento de água. Mas quando tem que fazer esse serviço de arrancar isso, que é abaixado, né? Que eles dizem assim, não é servicinho de gaúcho. Não é servicinho para homem. Então a gente diz para eles, mas vocês também devem ajudar. A gente vê homem na secretaria, homem saindo para compra e venda, outras atividades, a gente pensa na cabeça da gente que a gente não tem capacidade de fazer. Então, nós temos a Melanie, que hoje ajuda na administração cooperativa, né? Eu faço parte do conselho, mas mais para as reuniões, para as coisas, a gente também não acha que nunca tem capacidade. Nós temos a Irma, que é liberada, que faz o trabalho mais de tirar o movimento, mas que a gente, eu acho que muitas vezes tem que se desafiar. Eu tenho 8 anos e o que eu mais gosto de brincar, o que eu mais gosto no assentamento é de brincar de telefone sem fio. Meu nome é Daniela, eu tenho 6 anos, eu moro lá em Piratini. Eu gosto de brincar. Meu nome é Júnior, eu tenho 10 anos. O que eu gosto mais de fazer no assentamento é jogar bola e... pegar bola. Essas matas aqui, nós conhecia tudo. Nós saía, fazia tipo uma espécie de expedições, né? Nós ia nadar na sanga, nós ia buscar fruta no mato, nós ia trabalhar junto. Então... A nossa história de vida se confunde e faz parte da história de vida do Movimento Sem Terra. Porque a gente sabe que se não fosse por esse movimento, provavelmente nossos pais teriam ido morar na cidade, nas vilas, porque eles não tinham educação para arrumar emprego, só sabem trabalhar no campo. E a gente ou ia estar se prostituindo, ou ia estar no mundo das drogas. E hoje não, eu sei que eu dou graças a esse movimento por eu estar aqui, por eu ter essa vida, por eu ter a oportunidade de estudar, de trabalhar, de viver no campo. E nós somos, bem dizer, nós somos o que somos hoje por causa dos nossos pais, né? E por causa do movimento. O movimento. Por causa que eles tiveram a coragem de entrar, né? Batalhar, porque eles não sabiam que o dia de amanhã, o que ia ser, né? E legal também que, tipo, nós crescemos junto, todo mundo, e nós temos a facilidade, quando nós saímos, assim... Fazer amizade de dinheiro. É verdade. Nós... Muitos jovens daqui foram pro acampamento tirar terra pra eles. Sim. Continuam dando a luta do movimento. Sim. Muitos já estão assentados. Alguns foram pra cidade. Mas essa é a minoria, né? Com muita mobilização, nós pressionamos o governo do município, o governo estadual e federal, para a construção de uma escola para a gente poder... ter o trabalho, o ensino fundamental para nossas crianças. E a partir da quinta série do ensino fundamental, as crianças já têm transporte escolar e vão para uma escola polo a cerca de 20 quilômetros daqui, que conclui o ensino fundamental, né? Para o ensino médio, vamos dizer assim, a gente está conquistou espaço em algumas escolas estaduais aqui da grande região sul. E também o Movimento Sem Terra está construindo espaços, escolas de formação também mais técnica, formação política. Então, porque nós, tempo da nossa infância e da adolescência, nós não tivemos acesso ao estudo, né? Nossos pais não tiveram essa organicidade nas suas comunidades para pressionar os órgãos, os governos para nossos estudos. Olha, a média... dos nossos adultos aqui não passa de quarta, quinta série do ensino fundamental. Tem alguns que conseguiu fazer, completar o ensino fundamental após já estar no assentamento, que foi
foi através do EJA, né? Educação de Jovens e Adultos. Eu acabei de me formar esse ano, técnico agropecuário mesmo, aqui em Jurandir aí. Mesma escola? Mesma escola. E vou fazer o meu estágio curricular agora em Pelotas, na Embrapa, né? E pretendo fazer uma faculdade, tentar, né, pelo menos, né? Sim. Eu terminei o meu curso de agroecologia no início do ano passado. E depois eu fui indicada para fazer um intercâmbio de lá da Suécia. Além de nos assim, a cooperação proporcionar melhor qualidade de vida às famílias, às pessoas que convivem, e isso que as companheiras e os companheiros já diziam de construir valores, né? Também proporciona a liberação de homens e mulheres militantes para ajudar na construção do movimento em todos os setores, né? Em 99 teve uma caravana intercontinental pela Europa e foram 10 militantes do Movimento Sem Terra aqui no Brasil. Nós era 5 homens e 5 mulheres. E essa foto foi uma mobilização em Paris, passando por 6 países da Europa. A maioria das pessoas que participaram da caravana intercontinental é o povo da Índia, mas fazendo a denúncia dessa questão da destruição do meio ambiente, das sementes transgênicas, dos venenos que as grandes corporações transnacionais transmitem e estão matando a terra e a população dos países do terceiro mundo, dos países pobres. Brasília, ali é um troço, é uma máquina de moer gente aqui lá, né? Eu tenho ido pontualmente para lá, nós funcionamos então, nós temos 8 companheiros por região do Brasil, é um por grande região. A minha tarefa e os outros companheiros marcou a audiência, nós vamos lá e aí daquela audiência normalmente desenrola em outra. Então, nós temos uma sequência de conversas marcadas e sempre um lindo tensionamento para fazer a coisa acontecer. Quando a gente percebe que a coisa não avança por má vontade política do governo e tal, a gente conversa com acompanhado do Estado e se faz lutas. Ocupa a fazenda, ocupa o INCRA, ocupa o Ministério da Fazenda, desenvolve várias lutas. Nós fizemos em 2005 a marcha para Brasília, onde caminhamos 186 quilômetros de Goiânia a Brasília, com 12 mil companheiros e companheiras do Brasil inteiro, para tensionar a reforma agrária, porque só de conversa não resolve. E só a luta também tem que ter o diálogo. Então, de certa forma, a nossa tarefa é de fazer essa mediação entre a luta e a conversa, né? O MST atualmente conta com mais de 1,5 milhão de membros. O nosso assentamento foi o terceiro assentamento do município de Piratini. Sim. Então essa coisa de sem terra era muito nova. Os pais das crianças diziam que os sem terra não comiam as crianças deles. É. Verdade, eles falaram. As crianças traumatizadas, né? Ficava ali, meu Deus. Hoje Piratini, eu posso te garantir assim, ó. Se quebrou todo esse ciclo que tinha essa desconfiança com o assentamento, hoje não tem mais. Com esse vínculo, né, de produção, de interação social, de participação nas comunidades, a participação política, entendeu, do próprio assentamento, tem uma usina de leite. E isso acaba eles vendendo no comércio, gerando impostos e empregos, que é o mais importante. E estamos gravando. Meu nome é Wilson Agnello, sou prefeito de Piratini. Com a vinda dos assentados para o nosso município, Piratini cresceu. Porque com a vinda deles, que hoje são piratinenses do nosso município, distribuição de renda, tudo que o movimento arrecada, gasta na nossa cidade, ganhou o comércio local, enfim, ganhou todas as entidades, teve um avanço de qualidade. Que a agricultura familiar ela é muito combatida pelo capitalismo, porque a unidade agrícola familiar é altamente subversiva ao sistema capitalista, né?
Então, aquele trabalhador que tem 20 hectares de terra, assim, tem liberdade. Ele não é refém do capital para comer, como é o trabalhador da cidade. Quer dizer, então, um produto de uma cooperativa ecológica e politicamente engajada, quer dizer, ela não comete, digamos, esses três crimes, né? Ela preserva a natureza, porque ela é ecológica, né? Ela não explora os seus trabalhadores, né? Porque o que é produzido é ganho, né? E ela não faz aquela exploração em cima do consumidor, porque não vende produto envenenado, porque ele vende produto de boa qualidade. Eu acho que essa é a diferença fundamental entre uma empresa capitalista e uma cooperativa. Temos outras experiências de cooperação, no caso as cooperativas de comercialização, que agrega a produção de famílias não trabalhando coletivamente, né? Mas é um desafio muito grande que está se construindo no movimento, não é uma experiência acabada, né? Não tem uma receita pronta, está sendo construída, né? Esse é o grande desafio, né? E o grande resgate que o MST faz da pessoa, do ser humano, que é um ser humano que estava excluído da sociedade. E o movimento MST inclui ele na sociedade de novo, não só com a conquista da terra. O movimento trabalha, que tem direito à saúde, tem direito à educação, tem direito a lazer, tem direito que o teu filho possa ter um curso superior. Só que nós, se tu não trabalha isso, a pessoa deixa de... O capitalismo faz com que a pessoa perca o senso da crítica. Porque tu tem que criticar para que tu possa reconhecer teus direitos. Porque é aquele ditado, né? Os direitos não se perdem, se arrancam. Tem que chegar e tomar teus direitos, não é pedir. Se tu não potencializa a diversidade, seja cultural, seja uma diversidade natural, e tu primar por uma monocultura ou uma, né, tanto cultura vegetal como a cultura humana, tu acaba potencializando o poder, né, o poder de decisão, ou o poder de uma erva só. Né? E aí o coletivo, ele não existe. Eu acho que as pessoas que querem coletivo tem que ser um tipo de uma pessoa teimosa. Porque tem problema, tem. Tudo quanto é grupo, seja ele grande, pequeno, diferente do jeito que ele for, tem problema. Mas tu saber superar esses problemas e não desistir. Porque qualquer probleminha que der, tu desistir, pronto. O que tu vai conseguir na vida? Talvez se nós não tiver... Não é talvez, com certeza. Se não fosse através do MST, essas famílias que são de diversos municípios da região norte do estado, não teriam se juntado, né, e formado a Copava. É que mesmo sendo pequena, com 17 famílias, mas tem uma importância significativa dentro da organização MST, né, pelas suas famílias, pelo comprometimento das famílias, pela consciência que essas famílias têm de que a nossa organização é uma esperança para o povo, né, para o povo trabalhador que está à margem. Que depende dessa organização também, eu acho que a sustentabilidade de uma sociedade mais justa. Sem a organização do povo, isso é impossível. Tentando a experiência. Quanto tempo você tem para encontrar nas deformações a posição exata e de saber quanto de tempo você tem para acreditar em tanta coisa, se levar nos ventos, se livrar dos
os tempos e amar como importa. Quanto tempo você tem para esperar sem garantia e se curvar a deuses todos enlouquecidos pela época? Quanto tempo você tem já bastaria para inverter, se somar a qualquer grito, a qualquer palavra que explodisse forte no horizonte? Quanto tempo você quer, muito teria para se crer que muitos amigos estão no mesmo ponto e nas embarcações? Quanto tempo em que se descansa dos todos os dias que acabamos na escuridão? E quanto mais tudo seria sonhar com a cantoria de milhões de bocas por tantas milhas de terra. E enquanto se fizesse luta, se saberia, somos um bando e muitos outros. Somos um bando, um bando, um bando.